Jesus encontrou uma mulher samaritana junto ao poço de Jacó quando parou para descansar. Nessa época, não havia água encanada e as pessoas andavam muitos quilômetros para achar um poço com água. Nesse poço, Jesus encontra uma mulher cujo nome não é revelado, mas sabe-se que era samaritana. Judeus e samaritanos não se conversavam, já que eram povos rivais. Também naquela época as mulheres eram consideradas inferiores aos homens. Jesus sabia disso, mas ignorou o fato por considerar e tratar as pessoas iguais. Até hoje, nas sinagogas, as mulheres sentam-se separadas dos homens. Jesus não se considerou maior que a mulher por ser homem. Muito menos por ser judeu. Ele sabia tudo o que passava dentro do coração daquela mulher. Ele tinha consciência de que essa mulher precisava conversar e desabafar com alguém. Somos inferiores a Deus e não merecemos nem ser lembrados por Ele, mas Deus não nos ignora nem despreza. Como também Jesus não desprezou a mulher samaritana. Que possamos ser acolhidos e acolhidas no amor de Deus. E fazer com que todas as pessoas também sejam acolhidas.